ferro e martelo reconquistar o que eu perdi. Sei que vão tentar me destruir, mas vou me reconstruir. Vou estar mais forte que antes. Olá, estamos começando mais um Encena TV. E a nossa convidada de hoje tem uma trajetória artística de muito sucesso. Como surgiu a música na sua vida? E seja bem-vinda. Gente, o primeiro contato que eu tive com a música foi ainda muito cedo, na minha infância. Na minha casa a gente ouvia música o tempo todo. E eu já tinha, naquela época, ali bem novinha, com meus 4, 5 anos, eu já tinha minhas músicas preferidas. E eu já gostava muito de ouvir e sempre gostei de tentar reproduzir aquilo que eu ouvia. Aproximadamente com 6 anos eu fiz parte de um coral, coral da igreja, que os meus pais faziam parte na época. E esse foi um contato mais remoto, assim, que eu tenho na minha lembrança de trabalhar a voz com outras pessoas, e foi muito legal. Foi escolher o mal me quer entre o amor de uma mulher e as certezas no caminho. Ele não pôde se entregar. E a música que marcou a sua trajetória? Olha, tem várias músicas que me marcaram, assim, como pessoa, como cantora. Mas eu acho que um fato mais recente foi a final do The Voice Brasil, em 2018, em setembro de 2018, quando eu tive o prazer, o privilégio e a honra de cantar a Anunciação do Alceu Valença na final do programa. Foi muito marcante pra mim, muito emocionante, assim. E foi um desafio, porque é uma música que realmente me emocionou no palco. E eu tive que lidar com isso, assim, porque era a final, eu já tava nervosa com isso. E eu já tava muito feliz, assim, de estar cantando essa música. Então, uma parada que eu sempre que penso, eu faço, meu Deus, como é que eu consegui? Porque realmente foi muito emocionante, muito mesmo. Você poderia cantar um trechinho pra gente? Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol guardando nossas roupas no varal. Tu vens. Que voz linda! Você canta muito, parabéns! E neste momento de pandemia, quais são os seus projetos? Olha, nesse momento de pandemia, né, com toda essa instabilidade que a gente tá passando, e inseguranças, incertezas, é de fato um momento muito difícil, mas eu creio que pode ser muito proveitoso, né, uma vez que a gente também passa a ter mais tempo para fazer coisas que de repente a gente não tinha antes. Eu tô usando esse meu tempo para estudar mais, ler mais, pesquisar mais e criar também, né? No momento eu tenho algumas músicas que estão aí no forno e tô estudando esse lançamento, esses lançamentos, na verdade, porque são singles. Enquanto isso, buscando outros contatos, fazendo outras parcerias. Mas é realmente um momento de mais ficar trabalhando internamente, digamos assim. Gosto que dance comigo num passo pequeno, pura curtição. Dramas são sempre enrolados, tome mais cuidado, não vá sem razão. E antes de finalizarmos, para quem quer conhecer mais sobre seus trabalhos, como é que faz? Para quem quiser conhecer mais, pode me procurar nas redes sociais. Eu tô no Instagram, Erika Natuza. Eu também tenho um canal no YouTube, onde tem alguns vídeos, algumas versões de músicas e também músicas de autoria própria e parcerias. Inclusive, o meu último lançamento tá lá e é um videoclipe da música Se Eu Quiser, essa música que é de autoria do Jean da Silva com o Mani Carneiro. Uma parceria muito legal que a gente fez, que eu amei o resultado. Eu sou suspeita pra falar. Obrigada pela sua participação. E a nossa entrevista vai ficando por aqui. E para encerrar, vamos de mais música? E posso cantar um trechinho pra vocês. O refrão dela diz assim: se eu quiser,
tudo vai dar certo se eu quiser.